Pessoal, em primeira mão, tá aqui o pendrive que minera Bitcoin. Fala pessoal, hoje o vídeo vai ser sobre esse USB Stick, ou o famoso pendrive que minera Bitcoin, lá da loja Altair, que é uma loja dos Estados Unidos que acabou de fazer uma parceria com a gente e nos enviou esse produto para a gente poder fazer conteúdo. Esse pendrive é mais conhecido como aquele pendrive que conseguiu minerar um bloco de Bitcoin sozinho fazendo lottery mine, porque a potência dele perto de uma ASIC é muito menor, por isso que é uma loteria. Só que isso daqui tem uma grande possibilidade, uma probabilidade muito maior do que o Nerd Miner de acertar um bloco de Bitcoin. Apesar que é mais fácil ainda você fazer as suas apostas na Mega Sena do que ter um desse aqui para ganhar um bloco sozinho. E hoje a gente vai fazer o unboxing e as primeiras impressões do produto, fazer um review geral, saber como que ele funciona, porque senão o vídeo vai ficar muito extenso e nos próximos vídeos a gente põe ele para minerar. E esse é o pacote que veio da DHL. Dá para dar uma olhada aqui, que ele veio como frágil. Só não vou mostrar o outro lado porque tá cheio dos meus endereços e das minhas informações pessoais. Mas antes de mais nada, ele custou 199 dólares, como tá custando lá no site, que é apenas uma peça com um cooler, que eu já vou mostrar para vocês. Mas vamos falar das taxas, porque como é um courier, seja DHL, seja FedEx, seja a USPS, como vem dos Estados Unidos, aqui está algumas taxas que eu tenho que mostrar para vocês. Eles colocaram como USB Stick Bitcoin Miner e o Iglo Pack Cooling é a parte que você coloca em cima, que custa mais ou menos 5 dólares, então já vem um conjunto. Eles declararam para mim cerca de 48,99, que é mais ou menos uns 28 dólares que eles declararam o produto e que eu paguei lá no site 20 dólares de frete. Então, fazendo a conversão com esse preço do câmbio, deu aqui R$242, belezinha. Os 145 são em 60%. Até aqui tá ok, DHL, eu aceito. Mas aí veio o ICMS, que aqui no meu estado não se cobra, pelo menos eu nunca paguei ICMS, seja de Correios ou qualquer outro tipo de cobrança. E os serviços administrativos, eu fui dar uma olhada no site da DHL, simplesmente eles pegam meu dinheiro emprestado, pagam um boleto lá para a alfândega de Guarulhos ou de Viracopos, acho que foi Viracopos nesse caso, quando o avião da DHL chega, aí depois eles me cobram. Então, serviços administrativos foi esse empréstimo que eles fizeram. Aí, no total de importação, foi R$ 333. Então, só para vocês terem uma noção da transparência, foi esse valor a mais do que o valor que você vai comprar lá no site. E vamos então abrir essa caixinha aqui, já vou abrir com o estilete e pular um pouco essa parte do vídeo para não mostrar os dados pessoais. Vamos abrindo. Altair Bitcoin Mining Solutions. Mais uma vez, muito obrigado aí ao Altair, que nos mandou aqui o Compact F com o Iglo Pack Active Cooler, que é as primeiras gerações do Gecko Science. Cadê o Gecko Science aqui? Ó? As primeiras gerações era apenas o dissipador passivo e não tinha nenhum tipo de ventilador. E alguns youtubers começaram a colocar, algumas pessoas também, né? Não só youtubers, mas os mineradores de Bitcoin desse tipo de dispositivo colocavam os ventiladores para assoprar. E aí a Altair fez em 3D mais um coolerzinho que parece muito com o do Nerd Miner, né? Se não me engano, vai ser o de 30mm ou de 40, não sei. Colocaram para virar um Active Cooler. E essa aqui é a notinha, já tampei meus dados pessoais aqui, mas ó, Gecko Science Compact F USB de 220 a 400 GHz no algoritmo do Bitcoin. E vem mais o Iglo Pack Cooling Upgrade. E ó, vem até em alto relevo aqui. Os caras são fera mesmo. E vamos abrir o Bitcoin Miner, né? Vamos abrir o Gecko Science, que eu tô bem ansioso para saber como que é esse dispositivo. Eu acho que eu estou sendo um dos primeiros brasileiros a fazer esse tipo de conteúdo em língua portuguesa. Eu vi um pessoal da Angola fazendo vídeo do Gecko Science, mas era do NeoPack, que era um outro tipo de potência, inclusive outro tipo de chip de ASIC. O Compact F é o último em versão de pendrive, né, com aspas. Mas vamos lá, abrindo o Stardew Alternative por High Quality no Bitcoin. Maneiro, vamos lá. Eita, que apresentação, hein? Beleza. E tá aqui. Cara, olha isso. Toda a parte eletrônica dele. Vou passar mais devagar para vocês conhecerem. Isso daqui, se eu não me engano, é onde a gente vai regular a tensão do chip para a gente fazer o overclock. Então a gente vai dando mais milivolts aqui e aumenta a frequência, ou pelo próprio minerador CGMine. É o que a gente vai estudar e trazer aqui para vocês também.
aqui o dissipador. Dá pra ver aqui que ele tem uma pasta térmica. Olha, chegou até a entortar o PCB de tão apertado que tá isso aqui. Eu provavelmente vou até trocar essa pasta térmica. Vamos colocar aí as pastas térmicas brasileiras que devem ser melhor do que essa daqui, né? E aqui tá o dispositivo em 3D da própria Altair. É só colocar aqui. Não sei se vai fazer desse jeito ou arrastando. Acho que é melhor ir arrastando. Tá aí, ó. Então a gente precisa de duas portas USB pra gente poder ligar o nosso dispositivo. E é isso, pessoal. Tô bem feliz de poder trazer essa novidade para vocês aqui do Brasil, pelo menos, né? Desse dispositivo que faz a mineração de Bitcoin, que faz mesmo a mineração de Bitcoin, que vai gerar alguns satoshis, porque ele chega a fazer mais ou menos nos meus cálculos que eu fiz ali pela NiceHash ou pelo até o próprio aplicativo dentro da Binance. Você coloca o hash rate lá do seu dispositivo, ou no caso da sua ASIC. Eu coloquei lá meio tera hash, né? No caso, 500 giga hash que ele pode chegar e dá alguns satoshis por dia. Só que a vantagem é que isso aqui não puxa mais que 15 watts. Mas lembrando que não compensa comprar um monte desse ao invés de uma ASIC. Isso aí já fica meio óbvio, porque se você comprar 20 aparelhinhos desse aqui, é melhor você comprar uma ASIC que vai ser 100 vezes, 120 vezes mais forte do que 20 unidades dessa. Então isso aqui é mais para você ter um, dois, no máximo 4, 5 e tentar ir o solo mining ou ficar fazendo esses satoshis por dia na sua conta, na sua carteira de Bitcoin, do que comprar uma ASIC grande já se você não tem um dinheiro suficiente ou até uma quantidade de energia disponível na sua casa e também não se irritar com barulho. Isso aqui é feito justamente para o estudo e para ter também essa oportunidade de a gente poder fazer satoshis sem KYC. E nos próximos vídeos vou mostrar como a gente vai fazer a instalação disso aqui no Windows. E também dá para fazer no Linux, que principalmente é até melhor a gente colocar no Linux. Se você tem uma rig de mineração, é só colocar lá na rig, a gente vai lá no console do Ubuntu, instala todas as propriedades dele, todas as bibliotecas e roda o CGMiner. Então, a sua mineração vai ser tripla, vai ter uma mineração via placa de vídeo, vai ter uma mineração pelo CPU da sua rig e vai ter uma mineração de Bitcoin também rodando na USB da sua placa-mãe. Dá para fazer isso e eu vou mostrar para vocês nesse canal. Então, se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal para você acompanhar a saga do GecoScience Compact F, um dispositivo de 200 a 400 GHz por segundo na mineração de Bitcoin. Valeu? Então, até o próximo vídeo.